upon folkloric expressions and various of rhythms that reflect popular knowledge. Observing the riches of cultural diversity, the uniqueness of each presentation, and the joy of being Brazilian constitute both the challenge faced by this group and an invitation extended to the audience. Have a very wonderful Be Amazed of this performance. Abusada.
esta família é muito linda. E também muito honestada. Brigam por qualquer razão, mas acabam pedindo perdão. E nossa mãe, e nossa mãe, e nossa filha, eu também sou da família, também quero que raça. Catuca pai, catuca mãe, catuca filha, eu também sou da família, também quero catucar. Catuca pai, mãe, filha, eu também sou da família, também quero catucar. Yeah.